ontem, né? Começou então toda essa programação. Ontem nós tivemos aí o Festival de Bandas e Fanfarras na Esplanada da NOB. O repórter Israel Espíndola esteve por lá e mostra pra gente como foi esse festival. Uma noite agradável para a apresentação musical de bandas musicais e fanfarras. E claro, o público lotou a área construída ao lado da esplanada. O maestro Relíquias contou a satisfação de poder voltar a se apresentar para o público numa data tão especial. E o repertório é um repertório bastante eclético. Eu tenho certeza que o povo vai adorar, porque os músicos, quando o músico se contagia, os nossos músicos têm se contagiado com o repertório que foi escolhido. É um repertório que está sendo trabalhado já há mais de 4 meses para agradar e para fazer com que seja mais uma vez um sucesso esse nosso festival de bandas. Realmente, as bandas marciais foram contagiantes. Autoridades também prestigiaram a noite e o prefeito Anjo Guerreiro animou a população e falou da importância de se manter vivo essa tradição. É uma alegria para todos nós, Três Lagoense. Essa cultura nós temos que mantermos e fortalecermos ainda mais. Três Lagoas, ela é destaque hoje das bandas que nós temos em nosso município. Nos anos anteriores, antes da pandemia, foi recorde de saída para nossas bandas estar em outros municípios, levando, elencando alegria às demais outras pessoas de outras cidades. E hoje, com essa banda que nós temos em nosso município, nós conseguimos agregar, portanto, hoje vai ser desfilado 9 bandas de 9 cidades diferentes do nosso estado do Mato Grosso do Sul. Isso é inédito. O município de Três Lagoas, ele supre todas as despesas, até do transporte dessas bandas desses municípios. E o frio que castigou Três Lagoas nos últimos dias deu uma trégua para que a população pudesse prestigiar a apresentação de 9 bandas de municípios de Mato Grosso do Sul e 2 aqui de Três Lagoas. Angélica, Campo Grande, Camapuã, Selvíria, Anaurilândia, Costa Rica, Nova Andradina, Alcinópolis e Água Clara e a banda marcial Cristo Redentor e 15 de junho de Três Lagoas se apresentaram sob o aplauso dos três lagoenses. As estrelas da noite estavam felizes por fazer parte desta festa. Eu acredito que é uma comemoração assim, muito importante para a cidade, onde envolve bastante aluno e onde pode tirar o aluno da rua, dar um caminho certo pro aluno, né? E isso aqui é um evento tão grande que eles vão ver outras bandas, vai ver como é que funciona e isso vai dar mais ânimo para eles. Fica acelerado, né? Porque desde cedo ensaiando, aí daí a maquiagem, tudo, aí dá aqueles preparos, dá um aflito nervoso. E a cada exibição, aplausos. Realmente foi emocionante poder celebrar novamente com o povo de Três Lagoas. Sensacional! Tá gostando dessa noite agradável, dessa exibição dessas bandas e fanfarras? Maravilhosa a apresentação das bandas. O prefeito tá de parabéns com o que tem feito pro nosso município. Tô gostando, muito bom. Tá gostando dessa noite agradável aqui em Três Lagoas? Uma maravilha! Muito bom comemorar o aniversário da cidade e essa tradição, né, que tá tendo agora, né, de 107 anos e todo ano esse festival de bandas aí. Muito bom, pode estar de parabéns aí a prefeitura e a cidade também.